Queridos seguidores e amigos do canal AD Ateliê Criando Arte com Design, tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais um tutorial e dessa vez eu vou fazer outro vaso de planta reciclando aqueles frascos de amaciante, de sabão líquido que a gente encontra jogado por aí. Eu já tenho um vídeo desse tutorial. Mas como as pessoas viram as imagens dos outros vasos que eu fiz, ficaram pedindo, eu vou repetir. É a mesma coisa, é a mesma forma de se fazer. Somente a pintura, o desenho, os acabamentos que a gente vai modificando. E vai ficar assim, ó. Olha que charme. Esse aqui é meu, já está com a minha samambaia. Tá vendo? Fica muito bonito na parede. Nós vamos fazer mais uma africana com esses nossos frascos. E assim a gente consegue dar uma utilidade a esses frascos sem agredir tanto o meio ambiente. E consegue fazer uma graninha, né? Afinal de contas, um vaso desse depois de prontinho, sem a planta. Eu vendo ele com essas embalagens grandes a R$ 25. E vendo muito, eu tenho bastante encomendas. Antes de dar início ao nosso tutorial, eu gostaria de mandar um beijo muito grande para vocês, minhas alunas da Praça Cell, para todos os seguidores, para todos que deixam seus comentários aqui no meu canal. É com muito gosto que eu respondo a todos, tá bom? Não deixem de compartilhar nossos vídeos. De clicar no sininho para vocês receberem as atualizações, tá joia? E se inscreverem no canal. Vamos lá então. Primeiro passo é a gente higienizar muito bem o nosso frasco e passar um paninho com álcool para tirar qualquer gordurinha de mão que tenha ficado. Depois, com ferrinho quente de solda, a gente põe ele para esquentar. E a gente vai furar a tampa aqui embaixo, que é para escoar a água. E na parte de trás da alça, olha, o lado contrário da alça do nosso frasco, a gente faz dois furinhos com ferro quente, que é para a gente passar o arame para amarrar e de pendurar este vaso depois na parede, tá joia? Segundo passo, a gente vai passar o primer. Eu uso tranquilamente aquele primer que eu pus a receita aqui no canal para vocês, que eu peguei de um outro canal. Eu uso tranquilamente ele, está funcionando muito bem, ele tem uma aderência muito boa. Então eu vou passar aqui duas camadas desse primer e depois a gente vem para o passo da pintura. Depois do nosso frasco já com as duas demãos de primer, a gente vem com lápis e risca o olho e a boca. E depois a gente vai pintar esse olho e essa boca com tinta branca. Umas duas a três demãos de tinta branca, tá? Pra ficar bem branquinho. Olha. E agora a gente escolhe o tom da pele para que a gente possa pintar a nossa africana. Eu vou usar um PVA aqui que eu temperei a tinta marrom com a tinta preta para ficar um pouco mais escura, ela ficou meio achocolatada, tá? E aí eu vou passar essa tinta em todo o restante da minha garrafa que sobrou, tomando muito cuidado para não entrar no desenho que a gente fez do olho e da boca, tá bom? Pronto. A minha africana já está com as duas demãos da tinta que eu escolhi para pele aplicadas e secas. Acelerei com a secagem do secador, tá, gente? Eu tô usando tinta PVA e agora eu vou passar para a boca e o olho. Vou usar um pink aqui na boca da minha africana, como se fosse um batom pink. E no meu olho eu vou centralizar uma bola que a gente pode fazer ela verde ou azul, dependendo da cor que você quer colocar no olho da sua africana. Se não quiser colocar cor, faça apenas a bola preta, tá? Eu, no caso aqui, vou fazer a minha africana com olho verde. Eu vou dar um zoom para vocês poderem ver.
Apoiem a mão de vocês na peça para vocês não tremerem muito, porque é normal a gente tremer quando está fazendo esses acabamentos, tá? Olha, isto a gente vai fazer dos dois lados, tá? Vou secar e vou fazer uma outra bola no meio dessa verde. Vou centralizar uma outra bola, só que agora preto, deixando uma beirada verde aparente. Tá vendo? Com o fundo do meu pincel, ó, eu vou pegar um pouquinho de tinta branca e vou fazer uma bolinha branca no miolo preto. E essa bolinha branca tem que ficar pro mesmo lado, tá? Que é pra dar o brilho no olhar, ó. Agora, com o mesmo tom do batom, eu vou colocar num pratinho um pouquinho da tinta do batom e um pouco de branco. Vou misturar, tá? Que eu quero fazer uma sombra para me passar no olho dela, bem próximo ao batom. Ó. Aí eu venho aqui em cima do olho e vou contornando este olho, dando a impressão de ser uma sombra. Olha, tá vendo? Agora eu vou fazer a sobrancelha em cima dessa sombra. Vai pegar aqui no finzinho da sombra essa sobrancelha. Olha, com um pincel filete, eu vou contornar o olho. Todo o meu desenho do olho será contornado. Com um pincel chanfrado, nós vamos fazer a sobrancelha. Eu apoio o pincel sobre a sombra que eu desenhei e venho deslizando esse pincel acompanhando a cor dessa sombra. E fica assim, ó. Agora nós vamos fazer os cílios com o pincel número 0. O pincel filete é uma vírgula saindo do canto do olho para cima. A gente apoia o pincel e solta, olha, com a mão bem leve. Tá vendo? Agora eu vou fazer o outro e vou contornar com o pincel número 0 a nossa boquinha, tá? Em cima da boca também eu faço dois risquinhos preto, que é pra dar a sensação de nariz, a narina, ó. Pronto, tá todo o contorno feito. Sobrancelha, cílios, tudo prontinho. Agora, para dar um charme à nossa africana, com o fundo do pincel, nós vamos pegar a tinta branca e vamos fazendo bolinhas decorando ela, ó, como se fosse mesmo uma pintura africana. Depois dessas bolinhas prontas, a gente acelera com o secador e passa o verniz acrílico. Pode ser o brilhante, pode ser o fosco. Que assim tá bom, tá bem legal já. Agora vou acelerar a secagem e passar o verniz brilhante pra gente poder vir fazer o nosso turbante, que nós vamos utilizar um tecido, cola quente e uma bijuteria velha quebrada pra gente poder fazer o brinco dela. Tá joia? Pronto, já estamos com a nossa africana toda pintada, ó. Agora é a hora de colocarmos o turbante. É muito simples. Um pedaço de tecido, pode ser malha, pode ser algodão, o que vocês tiverem, tá? Nós vamos simplesmente colocar um pingo de cola aqui pra gente poder dobrar e não desfiar, não ficar parecendo desfiado no nosso tecido. Porque vai ser tudo na cola quente, não precisa costura.
E vamos centralizar na parte de trás. A gente prega aqui na parte de baixo, ó. Tá vendo? Ele está solto o tecido, ó. Só preso aqui embaixo. Que é pra firmar, pra gente poder agora trabalhar esse turbante. A gente vai dobrando as extremidades do tecido, pra desfiado ficar escondido. E vamos unir na frente da cabeça da nossa africana. Como se ela estivesse amarrada aqui, ó. E já vamos dobrando também a parte de cima para o desfiado ficar escondido. E com um pedaço de cordão ou uma fita de cetim, qualquer coisa, nós vamos amarrar aqui esse tecido bem firme, que é para ele ficar justo a cabeça. Dá dois nós bem firme, bem apertado. Olha, já tá quase pronta a africana. Agora o que a gente vai fazer é colocar cola quente em volta desse turbante para ele ficar bem firme. E aqui na frente, a gente vai moldando ele, colando, ajustando com a cola quente no formato que a gente quer. Tá joia, ó. Vai escondendo as beiradinhas. Pronto, já terminamos o nosso vaso da africana. E ficou assim, gostei bem das cores. Espero que vocês tenham gostado do resultado. E se gostaram, dê um joinha aí, tá bom? Compartilhem os nossos vídeos. E se inscrevam na minha página. Um beijo muito grande para todos vocês e até o próximo tutorial. Tchau!